Viemos tomar café, que é gostoso. Baker trouxe café da manhã pra gente. Cafezinho, tem pão francês, tem ó, pão de queijo que eu tô comendo, que eu amo. Tem suco, tem café, tem tudo. Tem as meninas tudo gravando, ó. Todo mundo tá gravando, tudo ao mesmo tempo. Tá todo mundo. Agora eu vim aqui, ó. Lili tá me lindo. Tá querendo acordar? Mas ela tá ali, ó, tirando sonequinha. Gente, a bichinha tá muito cansada. Ela tá dormindo bem, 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 graças a Deus. E eu acho que ela tá acordando. Ó, acordou. Vou cuidar dela. Olha pra onde nós vamos hoje, gente. Disney World. Castelo, queimou.
contar isso, eu vou tirar foto. O Kaique falou que o quê, filho? Ela vai tirar foto com as irmãs dela. Cara, sério, eu acho que isso persegue a gente. Né? A gente sai da favela, mas a favela não sai da gente. Vocês acreditam que a gente foi roubado? Eu sou mágico de ouro. A criança não tá nem aí. É, todo mundo larga os carrinhos das crianças, assim, na frente dos lugares que vai entrar e brincar e fazer qualquer outra coisa. E a gente tinha alugado dois carrinhos, um pro Kaique e um pra Elisa. Nós deixamos o carrinho ali no carrossel e fomos lá tirar foto com a princesa. Quando a gente voltou, cadê o carrinho? Não tinha o carrinho, não tinha minha jaqueta, que eu trouxe minha jaqueta preferida da vida. Não tinha minha jaqueta jeans, não tinha o brinquedo da Elisa, que tava ali. Mas, gente, eu sempre fico impressionada que todo mundo deixa. Inclusive, as pessoas largam as bolsas lá. O cara até falou, cara, pode largar a bolsa, que ninguém mexe, ninguém nunca mexe em nada aqui. Todo mundo respeita as coisas de todo mundo. Só que a gente é meio carioca, né? A gente resolveu levar as bolsas. Graças a Deus. A gente falou, não, as bolsas a gente vai levar. Até pegamos o paninho da Elisa que eu comprei ontem, por causa que aqui tá muito frio à noite e de manhã. Até pegamos pra levar. Ainda bem que a gente levou. Quando a gente voltou, o carrinho não estava lá. Conclusão, perdi minha jaqueta preferida, um cueiro da Elisa, o brinquedo da Elisa. Mas pelo menos Poderia ser pior, né? Se a gente segue o conselho e deixasse tudo lá, com o passaporte a gente tava. Exatamente, se a gente tivesse deixado tudo lá, nem passaporte a gente tinha. Mas o ruim é que agora a bichinha vai acabar ficando no colo, né? Não vai ter lugar pra dormir, o Kaique não vai ter lugar pra descansar. Que a gente alugou dois carrinhos, um pro Kaique poder andar, não cansar, e outro pra Elisa, cara. Sacanagem, cara, eu tô revoltada, nível hard. Pô, a gente foi premiado. Ah, tudo bem que eu tenho uma orelhinha rose gold da Minnie. Deixei meu rim na loja, mas eu tinha que levar essa orelhinha, gente. Eu vim... Esse rose gold aqui deve ser ouro. Pô, 25 dólares isso. Esse aqui também, 25 dólares. Foi 24. 24,90. É. 25. Não. Mesmo valor os dois. Enfim, tudo bem, né? Eu não vou vir na Disney todos os dias. Vou levar porque eu quero de recordação essa orelha pra sempre no meu estoque de coisas de viagem. Tchau, Caí. Aconteceu, não dá pra te botar no carrinho mais. Pois é, revoltante. Caí que foi numa montanha russa, já não quer mais. E tá nada. Dando tempo. Tá vendo se tem um brinquedo mais, menos radical. Elisa tá dormindo. É isso, muito cansado. Mas é muito legal. Pior que ainda são 5 minutos. Não, mas
Dá pra gente parar aqui, relaxar um pouco mesmo. Mesmo a gente não podendo ir em tudo e tal, isso é muito legal. É. Vamos no... Como é? Bird Light? Ainda bem que conseguimos marcar o fogo. Faz de pé, Jé. Toma da fila. Tchau. Vai, Kaique! Vem, Kaique! A Elisa tá atirando! Gente, até a Elisa apertava o botão. Achamos um brinquedo que o Kaique gostou, foi todo mundo. É. Agora vamos lá encontrar o pessoal. Né? Vamos tirar foto! Vira pra cá, Lu. Ai, gente, que encontro maravilhoso. Vem, Kaique. Vem, Lulu. Kaique, aproveita, Kaique. Vira pra cá, Lu. Olha lá, Lulu. Gente, agora nós vamos ver o show. Não, a sua vez é pra lá, né? Vai. Agora estamos todos aqui esperando o show do castelo. O show principal, que é aquele que a magia acontece, meu bem. Ai, que ansiedade. Damas e caballeros, niños y niñas, soñadores de todas las edades, dentro de unos minutos, Magic Kingdom te invita a disfrutar nuestro espectáculo Happily Ever After, presentado por Pandora Jewel. Look inside our hearts and unlock the magic within. Ready to begin, let the wonder take hold. Feel it draw you in, watch the moment unfold. Spark a dream that we're meant to follow.
sweat friends are for. Mr. Paramos aqui pra comer onde? McDonald's. Meu Deus do céu. Para, isso aqui tá tão parado aqui. Estamos parando pra comer. O rapaz tá caindo sozinho. Bom, gente, daqui o que a gente vai fazer? Vai pra casa dormir. Então eu vou encerrar logo o vlog com vocês. Um beijo, espero que vocês tenham gostado, sentido essa emoção incrível que foi. Eu até postei uma foto lá no Instagram com eu e o Kaique falando que talvez o Kaique não tenha dimensão do que é essa viagem. Mas, assim, desde criança eu nunca pude sonhar em estar aqui, porque era algo muito longe, muito distante da minha realidade. E quando um dia eu pude sonhar com isso, eu só imaginava no momento que eu estaria aqui com ele. E estar aqui hoje com ele é algo assim que eu não sei explicar pra vocês. É incrível, incrível, vale muito. Muito, cada centavo investido nessa viagem vale muito, porque é uma sensação surreal. Beijo, fiquem com Deus e fica de olho que amanhã tem mais vlogs.